lost my senses, then be lonely. Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got you. I was running from myself those days, always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face. And for the first time, I don't run away. We danced together till we got it by. Ups and downs through many days and nights. But you appear to be my guiding light. And at the same time, I realized, oh, like if we weren't scared, close to each other's backs without no fear. Hold on and waited for the sun to appear. Cause in the night time, I'm by your side. Oh, baby, when you hold me, I'd rather lose my senses than be lonely. Cause baby, when about you I like
a sala ficou assim, ó, tá vendo? Vai ficar sem tapete mesmo, tá? Vai ficar sem tapete mesmo, falou, hein, amor? Então aqui, ó. E é isso, meus amores, tá? Brinquedinho do Miguel, eu tenho um pouquinho ali fora pra colocar aqui dentro. Bom, e é isso, tá? Olá, amores, tudo bem com vocês? Chuchu, lembrando que se não tiver, saiba que vai ficar em nome de Jesus. E pra quem não me conhece, eu me chamo Nath Freitas, sejam bem-vindos. Amores, vocês viram que eu comecei o vlog aí na correria, né? Pois é. Dei uma limpada lá na casa, gente. E agora, já tô aqui no carro, vindo pra manicure, porque eu tenho horário marcado às 2 e eu tô um pouquinho atrasada. Miguelzinho tá aqui, ó. Fala oi, filho. Oi, meu amor lindo. E é isso, gente. O amor vai ficar me esperando. O tempo aqui tá de chuva. E é isso, tá? Vou gravar um pouquinho lá pra vocês. E espero muito aí que vocês gostem, tá bom? Bora lá. To settle down, day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like. Get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better, nobody loves me better. Nobody loves me better. Guess I'm just scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only Já chegamos em casa, meus amores. E olha, demorou um pouquinho lá, porque como foi a primeira vez que eu fiz alongamento nas unhas, então assim, é normal demorar um pouquinho mesmo. Demorou quase 3 horas, tá, gente? Deixa eu mostrar pra vocês as minhas unhas. Olha isso aqui, gente. Olha pra isso. Que arraso, mulher. Diz pra mim, meus amores, que essas unhas aqui não tá um arraso. Olha isso aqui. Gente, apaixonada por essas unhas, meu amor. Tô podendo, né? Tô podendo, gente, com essas unhas maravilhosas. Olha isso aqui. Meu Deus, tô apaixonadíssima. Olha isso. Meu Deus. Ai, obrigada, Jesus. A gente tem que ser grato a Deus até nisso, minha filha, viu? Então, obrigada, meu Deus. Muito obrigada. Então, tá linda, gente, as minhas unhas. Olha, coloca aí nos comentários o que vocês acharam das minhas unhas. Olha só. Lindas, né? Tá vendo? Fiz uma francesinha, tá vendo, ó? Esse aqui é um adesivo. Ai, maravilhosa, né? Gente do céu, olha isso. Super amei, tô apaixonada nas minhas unhas novas. Lindonas e lindões aqui do canal. Hoje já é outro dia, tá, meus amores? Ontem eu mostrei pra vocês aí, eu cuidando da casa. Fui lá fazer as minhas unhas, mostrei pra vocês as minhas unhas, depois eu não gravei mais nada. Bom, hoje aqui é sábado, mas quando esse vlog for ao ar pra vocês, vai ser numa terça-feira, se eu não tiver enganada. Tipo, vai ser uma terça mesmo, tá? Bom, enfim. Mores, pra quem já é acostumado a me acompanhar aqui no canal, já sabe que de sábado pra domingo, eu costumo preparar o nosso almoço barra janta. Por quê? Porque, gente, domingo cedo tem culto na minha igreja. Então, assim, eu não gosto, sabe, de chegar do culto, preparar o almoço, bom, enfim, eu gosto já de deixar o almoço preparado um dia antes, tá bom? Então, é isso. O que eu vou fazer? Eu vou estar temperando o frango, porque o amor tá com vontade de comer frango assado.
Então, vou temperar o frango, que já tá, né, ali fora já, e na geladeira na parte de baixo. E eu vou temperar aí o meu franguinho. Vou estar fazendo hoje, tá, uma saladinha aí de maionese para poder estar acompanhando. E amanhã, antes de sair pro culto, eu vou estar colocando o frango no forno para assar. E vou estar colocando o arroz na panela de arroz. Eu vou fazer arroz, gente. Então, o nosso cardápio de almoço de amanhã vai ser frango assado, maionese e um arrozinho branco mesmo, tá? E é isso. Vou compartilhar com vocês aí, tá bom, lindonas? Então, bora lá, então, começar temperando esse frango aí para deixar ele marinando aí até amanhã cedo. Vamos lá? Bom, meninas, o meu frango tá aqui, como vocês estão vendo. Tá vendo, ó? E eu vou estar temperando esse frango, gente. Eu pedi pro Mor tá trazendo creme de cebola. Mas o Mor não, acho que ele não achou, não sei o que, gente. Aí ele trouxe esse tempero aqui, tá vendo? Da Knorr. Tá vendo, ó? Que é naturalmente gostoso, meu assado sabor caipira. Então, ele vem com um saquinho aqui dentro. Eu nunca fiz frango assado, gente, assim, tá? Pelo menos o frango inteiro eu nunca fiz assado dentro do saquinho. E eu vou estar assando, gente. Vou estar temperando aqui. Vou misturar, sabe que nem eu faço com creme de cebola? Vou pegar esse tempero aqui, vou misturar com a maionese, tá? E vou temperar com sal também. E esse aqui vai ser meu tempero para o frango. Sal, esse tempero aqui com maionese. E é isso. E vou deixar o meu frango marinando até amanhã. Baby, when you hold me, I'd rather lost my senses than be lonely. Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got you. I was running from myself those days. Always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face. For the first time, I don't run away. We danced together till we got it right. Ups and downs through many days and nights. But you appear to be my guiding light. And at the same time, I realized, oh, amores, ó, tá vendo? Tá lacrado aqui, ó, e agora eu vou deixar esse frango aqui dentro mesmo, tá dentro da geladeira, marinando até amanhã. Aí, quando for amanhã cedo, aí daí eu pego e já coloco ele no forno, nessa assadeira aqui mesmo, tá? E é isso, gente. Aí eu vou compartilhando com vocês aí, tá bom, amores? Meus amores, agora eu vou estar batendo aí junto com vocês, tá fazendo com vocês esse mousse, que ele é super fácil, rápido, tá? E não tem como dar errado, gente. Eu vou estar usando, ó, eu vou estar fazendo duas receitas, mas aqui eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Com uma receita só, que é o que a receita pede, mas eu vou dobrar.
Bom, eu vou tá usando, ó, para uma receita só, você vai estar usando um suco de saquinho. Eu tô usando Tang, desse sabor aqui de maracujá, mas você pode estar usando qualquer um aí da sua preferência. Vou estar usando um iogurte. Eu tô usando desnatado, gente, é o que eu tenho em casa aqui hoje, mas você pode estar usando integral, tá? Sem problema nenhum. Porque a receita é com integral. Vou estar usando uma caixinha de leite condensado e uma caixinha de creme de leite. Mas, como eu falei para vocês, eu vou dobrar a receita. Então, eu vou fazer tudo em dois. Dois leite condensado, dois creme de leite, dois iogurte e dois suco de saquinho. Beleza? A gente vai adicionar tudo no liquidificador, bater, simples assim. Então, vamos lá. Agora eu só vou colocar aqui, tá vendo como que ele já ficou bastante duro, gente? Tá vendo? Imagina, isso aqui não tá nem gelado ainda, imagina quando gelar. Tá pegando ali, tá, uma colherzinha pra poder puxar isso daqui, ó, tudinho. A gente não pode desperdiçar nada, né, amore? Prontinho, amores, agora eu vou levar pra gelar, pra amanhã a gente comer de sobremesa. E quando tiver pronto, eu vou estar compartilhando com vocês aí, gente. Lindonas! Já outro dia por aqui, tá? As minhas verdurinhas já estão toda cozinhadinha, gente, ó, como vocês estão vendo. Agora eu só vou colocar ela aqui dentro desse refratário e vou estar misturando a maionese. Tá colocando para gelar um pouquinho mais. Meu frango já tá no forno, tá assando. Tá quase bom, gente. Minha água tá ali no fogão, que eu já vou fazer o nosso arrozinho também. Tá temperando aqui, tá? É a minha saladinha de maionese. Com maionese só mesmo, gente, porque eu já coloquei sal aqui, né? Quando eu cozinhei. E é isso. Olha, amor, está aqui, ó, prontinha a maionese. Agora eu vou levar mais um pouquinho na geladeira até o nosso franguinho ficar pronto. Lindonas, nosso almoço já ficou pronto. E ontem à noite, gente, tinha feito, sabe, um frango desfiado, sabe aqueles frango de rolinho? E eu bati milho, creme de leite e bati umas 2 colheres de requeijão no liquidificador e misturei, sabe, no frango. E depois eu coloquei uns queijos assim por cima e só pra gente poder jantar mesmo. Aí como sobrou, eu fiz um pouquinho mais de arroz e daí eu misturei, sabe, o arroz com esse frango. E fiz um arrozinho branco mesmo, normal. E agora eu vou estar virando a câmera e vou estar mostrando para vocês o nosso almoço aqui de domingo, tá? Amores, fiz esse arrozinho branco aqui. Aí a nossa maionese, tá vendo? Já ficou pronta. O arroz que eu falei para vocês que eu misturei, tá vendo? Ó. E aqui, gente, o nosso franguinho assado. Olha só que delícia. Delícia, nhame-nhame, né? Agora a gente vai almoçar. Deus abençoe o alimento de vocês, para que jamais ele venha deixar faltar o pão e o alimento de cada dia na mesa de vocês também, tá, meus amores?
trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hello into what. Meus amores, e olha só o mousse, gente, tá com uma cara deliciosa, tá bem geladinho. E a gente vai estar agora, né, comendo de sobremesa aqui, tá? Vou estar mostrando pra vocês a consistência desse mousse, gente. Olha, amores, vou estar aqui, ó, vamos pegando comer, pra vocês verem, gente, a consistência desse mousse. Que delícia. Olha isso aqui. Olha. Gente, que delícia. Peraí, calma, calma. A gente vai estar servindo aqui, tá? Calma. Outro papinho, mãe. Calma, Miguel, calma. Tu vai cair. Miguel tá doidinho, gente, pra comer aqui. Aqui, gente, estamos experimentando. Tá gostoso, mãe? Fala aí. É uma delícia, gente. Muito bom. Olha só. Que delícia. Vocês viram que é super fácil de fazer. A bobó. A bobó. Amo cabelo. Olha pra você, amor. Gente, não fica enjoativo por causa do iogurte. É como eu falei pra vocês, eu usei o desnatado. Se você quiser usar o natural, melhor ainda, tá? O amor vai falar aqui, achou? Gostoso. Já tô se deliciando. Primeiro achei uma covardia que ele tá sem um tempé, ó. Foi rápido. Mas ficou gostoso, porque fica aquele coisa enjoativa, é bom. Não tá enjoativo, não. Não tá enjoativo, gente. Não. Tá bem firminho, né, amor? Oh. E Miguel tá comendo ali, ó. Fala oi. Vai cair? Vovó. A vovó. Tá? Vovó. Meus amores, eu quero, antes de finalizar esse vlog, eu e o Mor, a gente quer agradecer a vocês, tá? Muito obrigada pelas mensagens aí do vídeo lá de almoço de aniversário. Todo mundo deu parabéns pra ele, né, amor? Obrigado mesmo, viu? Obrigado de coração mesmo. Valeu. Deus abençoe mesmo a cada um de vocês. Obrigado pelo carinho de todo o coração, tá bom? Vocês já fazem parte da nossa família. Bom, e é isso, gente. A gente vai finalizando esse vlog por aqui. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Se gostou, compartilha esse vídeo aí pra poder ajudar esse canal a crescer, tá bom? Compartilha pra uma amiga, compartilha aí no grupo da família e ajuda esse canal a crescer aqui, gente, pra honra e glória do nosso Senhor, tá bom? E é isso, muito obrigada pelo carinho, ó. Um super beijo, fiquem todos na paz do Senhor Jesus Cristo e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau! Tchau.